Patrício, vem ajudar na marcação, usa a velocidade, tá jogando, passou pelo primeiro, boa jogada do Patrício, passou pelo segundo, quem sabe agora, são 5 contra 3, se caprichar é gol, ainda o Patrício, pode colocar o cruzamento, quem sabe agora, não conseguiu chegar. Camisa 11, o Patrício, bom de bola Patrício, ajeita com carinho, preocupado o goleirão Rafael, quem sabe agora tá na hora. O colombiano tá lá curtindo uma de centroavante, muito bem na partida, pulou o cruzamento, quem sabe agora pode pintar o vira-vira, um toque.